Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna. O grande mestre Advaita Acharya sabia que Chaitanya Mahaprabhu era uma encarnação de Krishna que apareceu na Kali Yuga com o objetivo de salvar as pessoas dessa era. O Sr. Chaitanya, diferentemente de Krishna, matava somente os demônios da intenção egoísta das pessoas que estavam na era de Kali Yuga. O Sr. Chaitanya foi considerado a mais bondosa encarnação de todas que apareceram de Krishna. Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Então Advaita Acharya pediu para que o Sr. Chaitanya revelasse a sua forma universal que ele havia gentilmente mostrado a Arjuna. O Sr. Chaitanya concordou e mostrou a ele aquela forma magnífica. Advaita viu o corpo do Sr. Chaitanya em tudo que existe. Ele conseguiu ver o sol, a lua, os planetas, os oceanos, os rios, todos os semideuses, seres humanos, os seres que vivem em outros planetas infernais. Mostrou também a forma maravilhosa, brilhante e limitada de todas suas expansões. Advaita Acharya pôde ver todas as encarnações que apareceram no passado e que irão aparecer no futuro. Disse que se uma centena de sóis aparecesse de uma vez no céu, o brilho poderia se assemelhar ao esplendor daquela forma universal. Após o Sr. Chaitanya mostrar essa forma universal para Advaita Acharya, que estava totalmente impressionado com tudo, ele voltou à sua forma original. E assim como Arjuna, quando viu a forma universal de Krishna, só de ver essa forma original, ele ficou totalmente em paz consigo mesmo. Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos.